E aí, gente, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Eu sou a Laura, esse é o Veg com Carinho, e hoje eu vou te dar 5 dicas para você que quer se tornar vegano, mas não sabe por onde começar. Mas, antes das dicas, eu precisava muito falar para vocês que eu tava morrendo de saudade de gravar vídeo longo aqui pro canal. E como vocês podem ver, eu estou em um espaço totalmente diferente, que é meu estúdio. Então, gente, muitas mudanças por aqui. A questão é que agora eu finalmente estou com a estrutura necessária para conseguir voltar pro canal. Então, nós vamos ter um vídeo longo por mês aqui no YouTube. Inclusive, eu queria muito que vocês comentassem aqui embaixo quais tipos de conteúdo vocês mais querem ver aqui. Se vocês querem vídeos falados como esse, se vocês querem mais vlogs ou até mesmo receitas. Eu confesso que no caso das receitas eu tava pensando em trazer aqui pro canal só uns vídeos mais especiais, porque esse é o conteúdo que eu sempre trago nas minhas outras redes sociais, né? Tipo, já tem muita receita, inclusive aqui no YouTube Shorts também. Então eu já queria aproveitar para deixar aqui um agradecimento por todas as interações que vocês estão deixando aí nos vídeos curtos aqui do YouTube, mesmo estando sumidas com os vídeos longos por aqui. E eu também quero saber se vocês querem um vídeo com um tour pelo estúdio aqui no canal. Bom, então já vamos começar o vídeo aqui com a primeira dica, que é estude. Gente, você precisa estudar sobre veganismo, entender quais são as pautas do movimento e se informar para ter 100% de certeza de quais são seus motivos para querer fazer essa mudança tão grande na sua vida. Eu sinceramente acho que essa dica é uma das mais importantes, porque quando a gente decide ser vegano, a gente está literalmente nadando contra a maré. O mundo não é vegano, e quando você não tem seus motivos tão claros, você pode acabar tendo recaída, se deixando levar com mais facilidade, e isso pode atrapalhar o seu processo. Não que ter uma recaída é um motivo para você desistir, mas quando você tem clareza do que você acredita, fica muito mais fácil introduzir essa mudança na sua vida. E para você se informar e entender por que que o veganismo é um movimento tão importante para os animais, para o meio ambiente e para a sociedade como um todo, eu vou deixar aqui na descrição uma lista de livros, documentários e perfis para você seguir que eu recomendo muito. Então agora bora para nossa dica número 2, que é abra o seu paladar. Sim, se tornar vegano é muito mais do que simplesmente comer à base de plantas, mas a parte da alimentação pode ser a parte mais difícil, se é que já não é a parte mais difícil para a maioria das pessoas. Isso porque a alimentação faz parte da nossa cultura, do nosso dia a dia e também dos momentos com as pessoas que a gente ama. Então sim, pode ser bem difícil você se desapegar desses sabores que você já está acostumado, mas não é impossível. Existem várias formas de você abrir o seu paladar para coisas novas, mas se você é uma pessoa que tem muita dificuldade de incluir mais frutas, legumes e verduras na sua alimentação, eu recomendo muito que você inclua alimentos antes de retirar. Ou seja, ao invés de você retirar os alimentos de origem animal do seu prato, você foca em incluir mais alimentos vegetais cada vez mais. Dessa forma, você vai fazendo essa transição de forma tranquila, bem devagar e vai se acostumando aos poucos. E claro, se você sentir necessidade, é sempre válido você procurar ajuda de um profissional para te ajudar nesse processo. E a dica número 3 é basicamente um complemento da dica número 2, que é aprenda a cozinhar. Isso não significa que você precisa se tornar um chefe vegano e veganizar literalmente tudo que você gostava, mas é importante sim você saber fazer o básico. Até para você conseguir se virar melhor em situações de viagens ou até mesmo quando você não tem acesso a uma comida pronta para você. E quando você adquire mais conhecimento na cozinha, você acaba tendo um pouco mais de contato com esses alimentos de origem vegetal e isso torna o seu processo mais leve e também mais interessante. A dica número 4 também é super importante e é respeite o seu tempo. Gente, eu sei que existem diversas formas de você transicionar para o veganismo e tem certas estratégias que vão funcionar mais para algumas pessoas e menos para outras. Mas, de um modo geral, eu não acho que é uma boa ideia você se tornar vegano assim, da noite pro dia. Até porque eu vejo tudo isso como um grande processo e o veganismo, para mim, não é só você comer à base de plantas ou você deixar de consumir algum produto que veio da exploração animal. Para mim, se tornar vegano também é aprender a enxergar a relação dos seres humanos com os animais e com o meio ambiente de uma forma diferente. E para mim, isso não é uma coisa que acontece de repente. Então, eu pelo menos acho que talvez seja melhor você ir devagar. Desse jeito, você consegue entender o seu processo, também conhecendo mais sobre o movimento na medida que você for caminhando em direção a ele. E assim, pelo menos ao meu ver, tem muito menos chances de você ter recaídas e de acabar desistindo no final. E a nossa quinta dica é exatamente sobre isso. Recaída. Se algum dia você tiver uma recaída, não desista. Elas podem sim acontecer, mas isso não significa que você deva desistir do movimento ou até mesmo que o veganismo não é para você. Eu acredito que muitas pessoas buscam a perfeição durante esse processo e por isso acabam não conseguindo completar essa mudança. E a verdade é que ninguém é perfeito e que também não existe um vegano perfeito. E muitas vezes essa recaída pode acabar sendo o que vai te dar mais vontade de dar esse passo, então não se abala se você cometer alguns deslizes aí ao longo do caminho.
Então essas foram as dicas, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado e que esse vídeo tenha ajudado vocês de alguma forma. Inclusive, eu quero muito que vocês me contem aqui embaixo quem é vegano, quem é vegetariano, quem quer se tornar vegano, quais são as dificuldades que vocês estão passando ou que você já passou durante o processo. Até porque ter uma rede de apoio é super importante e ajuda muito. Então um beijo e até o próximo vídeo.